aberto também, mas eu tenho uma carteirinha lá em casa que me direciona. Pausa. Use. Como é isso? Peraí, existe uma forma profissional de você saber o que combina com você e o que não combina? Existem cores que te favorecem mais que as outras. Depende. Pô, que legal isso, cara. Se a sua pele ela é quente, neutra ou fria. Eu conheço um pouco mais disso por causa de maquiagem, porque eu gosto muito de maquiagens e eu sempre estou estudando sobre. Mas a análise cromática, o profissional ele faz um curso para aperfeiçoar. Então, ele tem várias tabelas de cores. E aí ele, tipo, é muito legal, porque o cinza é uma cor neutra, e aí ele coloca normalmente uma faixa na sua cabeça cinza, coloca uma coisa cinza assim, você fica parecendo, sei lá, um dinheiro pra cirurgia. Sei. E aí ele começa a pegar várias faixas de tecido com várias cores específicas das cartelas, que tem primavera brilhante, inverno profundo, enfim, as estações do ano com alguma cor a mais adicional. Sei. E aí eles vão colocando, gente, incrível. Aí eu lembro que a mulher colocou primavera, alguma coisa assim. Parece que a minha olheira ressaltou. Eu fiquei apagada, pálida. E na hora que ela colocou o inverno profundo, parece que eu fiquei, sabe, mais lustrosa. Palavra antiga. Eu fiquei bonita, sabe? Qual é a palavra? Lustrosa. E a outra? Que, não, foi bonita. Foi bonita. Porque ela falou mais uma e eu falei, mãe, deve ser alguma gíria que você falou agora. E aí eu fiquei muito bonita, sabe? Parece que valorizou, as olheiras, elas saíram. Então tem algumas cores que te favorecem mais. Eu não sou especialista nisso, mas aqui na cidade tem algumas pessoas. Eu fiz a minha com a Camila Doreia, que ela é uma profissional. Tem um arroba? Tem um arroba? Pode deixar? Camila deixou. Arroba Camila Doreia? Não, deve ser isso, né? Eu vi até um post dela hoje fazendo uma retrospectiva. Vamos deixar um arroba para se a galera quiser entrar em contato e tudo mais e fazer a sua análise. Camila Doreia Stylist. Camila Doreia Stylist. Ela deve ser personal stylist também. Isso, ela também é personal stylist. Aí até a bio dela é empoderar mulheres através da imagem e estilo para terem confiança e elevarem a percepção de valor. Olha só. Cara, isso é uma coisa interessante, velho. Porque, tipo assim... É uma pessoa que entende de moda e que consegue, cara, ir com você em algum lugar, tá ligado? Não sei, olha. Se eu tiver errado, pelo amor de Deus, me corrija. Não, pode. Mas aí, tipo assim, a pessoa vai contigo pra fazer suas compras e tudo mais, ela mexe no seu guarda-roupa, no que você já tem também, então, tipo assim, ó, e faz essas questões de cores e tal, sabe? Então ela vê o que mais combina contigo e o que não combina, sabe? Ela te veste, literalmente. Isso. É, a Camila é uma profissional que ela faz todas essas partes, que são serviços diferentes. Eu já tô aí nessa área, mas não na área da colorimetria, porque eu não tenho formação para isso. É um curso que você tem que fazer para você entender tudo como funciona. Tem que ter uma formação específica? Isso, é o curso de colorimetria. Que você entende. É muito parecido com o que os cabeleireiros fazem. O cabeleireiro, às vezes, vai te indicar. Por exemplo, ah, eu quero ficar loura. Aí eu tenho um tom mais quente, um tom mais frio, tem várias nuances. E aí, dentro da consultoria de moda, tem a consultoria básica, que você, às vezes, vai na casa da pessoa, entende o estilo dela e afins. Tem a consultoria de personal shopper, que você acompanha a pessoa no shopping para fazer... Tá vendo? São coisas diferentes. Isso. Então, assim, eu já tava falando besteira. Tem a parte da análise cromática, tem alguns profissionais como a Camila que conseguem fazer tudo. Eles te vendem um pacote, que vai primeiro analisar sua cor, ver seu armário. E a gente tem muito na cabeça, primeiro, que é uma coisa de gente rica, não é... É uma coisa que, se você quiser ter o dinheiro, você paga, não é um preço absurdo. Na nossa cabeça tem muito ainda a questão do esquadrão da moda. A gente acha que fazer uma consultoria de moda, a pessoa vai chegar lá, vai jogar todas as suas roupas fora. Vai te levar num cabeleireiro, vai refazer você. Não, não é isso. Eu já fiz várias consultorias de moda, inclusive, a nossa futura, né, deputada federal Dandara. Antes dela virar vereadora em Uberlândia, eu já fiz consultoria de moda para ela, dando o estilo dela. E aí foi bem bacana, bem assertivo, porque depois ela já estava com o planejamento de entrar nessa área política mais afim, e ela segue meus conselhos à risca até hoje, gente. Então é muito bom você ver. Que legal. E parênteses, ela vai vir aqui. Tudo! Ela vai vir aqui. Então, você que acompanha a gente, que está acompanhando agora, prepare-se, porque Dandara estará conosco. Bom, eu trabalhei com ela na campanha política dela. Foi uma experiência muito boa. Eu jamais imaginaria que eu trabalharia com política. Mas ela me convidou, fiz parte do time de comunicação dela. Foi um trampo. A política é algo tenso, né? Então foi algo fora da minha caixa. Não entendia muito, mas eu sou boa de interação em redes sociais. Então fui lá, fiz o meu papel.
apoiou, né? É, apoiei, panfletei, gente. Já fui pra bar panfletar de madrugada com a galera. Então é muito bom. Depois a gente trabalhou na campanha do Lula e deu tudo certo. Ou seja, tem o meu currículo que eu sou, já fui assessora política. É isso. Olha só. Que maravilhoso. E a Dandara, ela já aceitou o convite? Aceitou, né? Ela aceitou, a gente precisa marcar só a data. A gente tem uma data marcada que é dia 12. Dela. Só que o João, inclusive, é formado em ciências políticas. Ele adora puxar esse lado político. Não, se for para nós conversar aqui... Eu sempre fui uma pessoa muito leiga sobre política. Quando eu conheci a Dandara, que eu sou amiga dela já tem um tempo, frequentava aniversários delas e tal. E aí eu comecei a entender um pouco mais de política seguindo ela, porque é uma mulher preta da periferia e que tem uma realidade próxima à minha. E aí eu comecei a entender um pouco mais de como que é isso, como que é aquilo também. Outras amigas que hoje em dia eu faço parte do Conselho Popular LGBT, sou muito apoiadora do Grupo Somos, da UFO, e são grupos assim, que casam muito sobre política. Aí eu comecei a entender um pouco de como que e funcionava. E muita gente fala, eu não gosto de política, não sei o quê. Gente, nós somos corpos políticos. Não adianta nada se reclamar de tudo. Reclamar da UAI, reclamar disso, reclamar daquilo, de vários serviços, se na hora de votar você não aperta certo. Eu acho que a gente precisa de mais pessoas boas se interessando por política. Porque a gente tem que ter aquele estigma de, tipo assim, ah, não, velho, política não é pra mim. Ou tipo assim, não sei, política é sempre para alguém corrupto, é sempre para alguém que não presta, né? A gente sempre teve essa ideia. Então a gente precisa de cada vez mais pessoas boas se preocupando com a política. E eu fico muito feliz nessa nova gestão de ter vários corpos diferentes na política, né? A gente sempre teve uma política com a mesma cara, e eu vejo várias mulheres negras, mulheres indígenas, vamos ter várias mulheres, isso, a Célia. Representatividade, é isso que a gente precisa. Isso é importante, de pessoas que estão lá, assim, que sabem o que é. Você está numa fila de um SUS. Porque tem gente que trabalha com política que não tem uma realidade, nunca pegou uma fila na vida para fazer nada. Sim. Então é importante ter pessoas lá que sabem realmente o que é cada coisa. Que representem seus povos também, suas minorias, entendeu? E é isso que é necessário, né? Que todos sejam representados numa Câmara de Vereadores, numa Câmara de Deputados, enfim. Segue, eu sei que você quer falar, vai. Não vou falar. Ele tá pensando que eu vou falar de política aqui. Eu falar de política aqui? Aí ele nunca começa. Falei disso. Aí ele começa. Não, inclusive, eu acho que... Não, eu sou mais o piadista. Você viu aqui da bancada, tem um que conversa as coisas mais sérias, eu pego mais os ganchos e pergunto as coisas mais idiota. Não, mas tá tranquilo, acho que o diabo. Só que bebe um vinho. Top. Eu só que bebe um vinho. É porque quando eu comecei a beber, eu não bebo tem muito tempo, tá? Eu bebo dos meus 24 pra cá, com 27. Nossa, quanto tempo? Ah, é pouco tempo. Três aninhos. Agora, tá vendo? Agora que entra eu. Nossa, três anos. Quando eu saía, na época da faculdade, eu não bebia. Então, eu virava balada às 6 horas da manhã só com refrigerante na cara. Nossa. Não bebia nem nada. E aí, eu já fui em festa, tipo, não rave, mas festa eletrônica, sabe? De chegar na festa 10h30 da noite e ficar até 8 horas da manhã só com Coca-Cola. Só com Coca-Cola. Meu Deus. E aí, minhas amigas, tinha umas que tomavam uma bala, né? Tinha outras que tomavam só cerveja. E ficava lá. E aí teve uma vez que eu tava com uma sede, até falei assim, nossa, amigo, que sede, me dá um copo, um gole da sua água. Ela, essa água você não pode beber. Essa falei, água, ah, eita, entendi tá lasqueira. Mas eu ficava de boa. E aí, aos poucos, eu comecei a beber. Começava a beber vinho e tudo mais. E eu sempre bebi garrafa sozinhas, porque todo meu rolê, minhas amigas todas bebiam só cerveja. E eu não gostava de cerveja. Ai, que gostou muito, não sei o que, vamos lá. Mas aí, quando você vai vendo o valor da cerveja e dos drinks nos bares, você começa a beber cerveja. Porque, às vezes, um drink no bar é R$20, o litrão é 10. Né? Aí, eu comecei a beber e, com isso, vieram trabalhos na área de cervejaria também. Foi um sucesso, graças a Deus. E você já fez muito... Então, ela falou de trabalho de cervejaria. Bota pra galera aí. Que trabalho foi esse, vai? Quando eu comecei, eu já tinha recebido algumas propostas, não tinha aceito. Porque, assim, eu sou uma pessoa muito verdadeira. Se um dia, por exemplo, agora que meu cabelo tá crescendo de novo, né? Eu voltei a hidratar e tudo mais, pro meu black nascer do zero. Então, peraí, pausa. Parênteses. Tu tinha um black? E por que tirou o black? Eu quis ressignificar, eu quis recomeçar várias coisas. Eu tive um ano muito intenso, de muitos aprendizados. Isso foi no início do ano passado, então. Desse ano de 2022. Isso, eu rabi minha cabeça de um pouco tempo. Sei.
O raspar no zero mesmo foi dia 20 de novembro. Ah. Um pouquinho até. É, então, eu cultivava com cabelo, eu tinha 3 anos, e eu descolori ele, coloquei rosa, coloquei vermelho e tudo mais. E o mês de junho, em específico, foi um mês muito intenso. É, porque teve a parada do orgulho, que eu trabalhei muito de forma afetiva com a questão de estar na organização. É, foi um mês também que eu me separei do meu marido. Eu não fiquei casada muito tempo, mas assim, tem um enorme carinho, um abraço. Eu não sabia que você era casada. Já fui, não sou mais. Solteira, hein, galera? Ei, solteira! Já manda, tá, acho que quebra garrafa, quebra tudo. Não, mas assim, eu nunca namorei na minha vida, sempre tive pequenos namoricos. Sei. E aí, no final de 2019, eu conheci o Rick. Em março, a gente começou a namorar, em 2020. Namoramos 2 anos, ficamos casados 4 meses. O relacionamento não deu certo, e aí a gente separou. Mas enfim, sucesso para a vida dele. Uma pessoa que eu mantenho contato até hoje, tenho um grande carinho, né? Se eu virar amiga de ex-ficante, porque eu não virar amiga de ex-marido, né? Olha, a gente tem uma maturidade muito boa. E consegue, né? É porque eu acho que assim, existem relacionamentos que você não consegue continuar sendo amiga da pessoa. Sim. Existem várias circunstâncias. Mas eu e nós tivemos altos e baixos, mas seguimos bem. Tá tudo ok. E aí, em junho, no final de junho, teve a parada. E eu lembro que a gente separou no sábado, e a parada era no domingo. E assim, eu sou uma figura pública na cidade. E aí, muita gente pergunta, né? Cadê o marido? Cadê o marido? Não sei o quê. E eu, tá pra lá. Acaba que vira isso, né? Tipo assim, onde você tá? Perguntam da pessoa. É um rolê. Uhum. Casar, gente, são duas pessoas individuais que são casadas. Que não necessariamente andam juntas sempre. Exato. É, exatamente. É assim que deve ser, né? Mas... É, mas e cada casal tem sua regra. Vamos colocar isso aqui para não gerar discussão. É, mas aqui a gente tá aqui. Eu tô. Aí tá vendo? Eu tô aqui pela discussão. É, não, cada um tem sua regra exatamente. Eu acho que vai muito das pessoas, né? Eu sou muito aquele tipo assim: eu gosto de ter minha vida, eu gosto que a pessoa tenha a vida dela, que a gente tenha uma vida em comum. Sabe? Mas por experiências que eu passei que não deram certo. Inclusive, ele vai casar. Vai! Ao vivo! Vou cortar essa parte, cara. Você quer me fuder? Não, manda um coraçãozinho. Vamos falar dela? Ela ficou rosada, eu vou mandar. Eu não tenho nada a ver com isso, eu não sou... Eu vou pegar o Instagram, eu vou entrar lá, Cara, eu não sou entrevistado. 5 letrinhas, e vou entrar, eu vou entrar lá, eu vou cortar essa parte e vou mandar. Entendi. Mas enfim. Continue. Você tava falando. E o mês de junho foi um mês muito louco, porque aí foi o mês da parada, que eu tava trabalhando muito nisso. E aí foi o mês também que eu decidi sair do meu antigo trabalho, que eu era visual merchandiser na C&A. A gente vai chegar nessa parte ainda de visual merchandising, que você tem que explicar pra galera. E aí eu decidi sair da C&A, eu separei, voltei pra casa da minha mãe. Ao todo, eu fiquei 120 dias casada, não cheguei a casar no papel. Mas foi uma experiência boa, porque eu sempre fui muito apegada com a minha mãe. Eu precisava sair um pouco do ninho. E 120 dias foi ok para me aprender muitas coisas. E eu já voltei para casa da minha mãe querendo raspar a cabeça para ressignificar. Mas minha mãe, o seu cabelo ficou bonito, tão vermelho, que não sei o quê, blá blá. Agora você me entendeu, né? Mas assim, o João também teve essa parada também. E assim, é legal isso, esse papo, porque aí vocês conseguem me explicar assim, como funciona essa parada de... Você teve o seu momento também que você falou, pô, vou raspar a cabeça. Tu também. Uhum. E por quê? Tipo assim, eu quero ressignificar o quê? O que que tem essa ressignificar? Olha, segundo a cultura pop dos anos 2000, esse é o momento Britney Spears de cada pessoa. Uh-huh. Porque a Britney Spears, em 2007, teve um surto psicótico e raspou a cabeça. Então, eu voltei pra casa da minha mãe, querendo raspar, minha mãe não deixou. Nossa, o cabelo é muito bonito. Enfim, entrei pra política e era um ambiente muito tenso. Gostei muito de trabalhar, mas no final da campanha eu estava muito cansada mentalmente. Sei. Teve um dia lá... Que até foi um dia assim, tinha vários eventos. Eu acho que eu tava no quarto evento, o Boulos estava aqui na cidade, corta um lado, corta o outro, faz vídeo, faz inclusive foto. Inclusive, tentei no deboche ver ele. Ele foi em outro lugar, foi mal, hein? Mudaram a agenda de última hora. Pois é, e você não avisou a gente. Ah, eu senti, nesse dia eu tava muito mal. Foi um dia. Bonezinho. Que eu falei assim, gente, acho que vou até desmaiar, que tão cansada que eu tava. Aí terminou a campanha política. E aí eu conversei, falei, não quero trabalhar mais, agradeço, beijos. Eu falei, gente, eu preciso mudar, ressignificar algumas coisas. Eu fui e raspei a cabeça na 3, descolori, pintei de vermelho. Fui pra uma festa fantasia, curti um pouco e tudo mais. E aí, nesse meio do caminho, eu conheci uma pessoa, né? E que ressignificou. Ela deu um minuto. Peraí, uma pessoa... Olha o replay.
bota aquela música de... É um replay, um replay. De... Como é que fala? Rodrigo Faro, sabe? Rodrigo Faro. Não, não é aquela, não. É... Como é que é? Você está amando? Não, não tô amando, gente. Não, não, aí peraí, aí ele, ela respondeu. Aí a hora que o Rodrigo Faro fala assim, ele mete uma coisa e dá uma pausa. Então, aí eu vou fazer isso lá no corte. Então. Não, não tô amando. É, eu amo a minha vida, verdadeiramente. Mas eu conheci uma pessoa e a gente começou a conversar sobre várias coisas. E por muito tempo, por ser um corpo marginalizado, ser uma mulher trans e preta, sempre os homens buscam a gente só para ser depósito de prazer e pronto. E aí tem muitas das vezes eu não tinha afeto. E aí eu tive afeto durante meu relacionamento, que o Rick foi uma pessoa incrível comigo. Depois eu conheci essa pessoa, que a gente conversou e tudo mais, um rapaz que eu já conheci há algum tempo. E aí a gente foi ressignificando algumas coisas, blá, blá, blá. E, além dele, eu conheci outras pessoas também, muito plural. Mas eu comecei a me entender e me dar valor no sentido de quero ficar com uma pessoa que realmente... me dê afeto, nem que seja naquele momento. Sei. Eu já, gente, eu não vou falar que eu sou santa, que eu não tenho aplicativo de relacionamento. Eu tenho. E aí tem muitos aplicativos de relacionamento que os caras já chegam mandando foto das partes íntimas. Oh, e eu fico assim. Cara, tem um que eu descobri faz pouco tempo. Que eu tava na casa de um amigo meu, e ele é gay, né, e tal. E aí eles estavam comentando de um que é pra gay. Chama como? Grindr? Eu não sei se é esse o nome. É porque assim, o Grindr é muito usado pra gays e travestis. Travestis também gosta de usar o Grindr. E aí eles estavam comentando justamente isso, que tipo assim, que é um negócio muito explícito. É, tipo assim, os caras vão mandar foto do trem e falam... É um negócio muito explícito, cara. Tipo assim, velho, tô aqui pra isso. Não tem um papo. E por muito tempo eu me sujeitei a caras assim. Hoje em dia, não. Tipo, tem que ter uma conversa, tem que ter um bate-papo. Hoje em dia, os caras que eu converso... conversam comigo de uma forma ok, de uma forma tranquila, e não tem que ser assim direto, sabe? Eu tenho que valorizar, eu tenho quase 30 anos, já passei essa fase. Eu acho que, eu sempre gostei muito de ter uma conexão, sabe? Então, tipo assim, além de tudo que normalmente se faz, enfim, você tem uma conexão mental com alguém, sabe? Você tem, tipo assim, velho, você conhecer a pessoa... Não, não importa transar no primeiro encontro, gente. Com o meu ex-marido, eu transei no primeiro dia que eu vi ele e a gente ficou 2 anos e 4 meses juntos, não tem problema. Sim. Mas, não importa se eu conhecer alguém, mas assim, tem que bater um papo. Nem que seja durante algumas 2, 3 horas. Bater um papo, ok? Vamos lá, né? Só chegar alguém, né? Tipo o Baco Exu, aquele cantor maravilhoso, chegar pra mim e falar, oi, quero ficar com você na hora, porque o Baco tem exceções. Mas, enfim, eu comecei a me valorizar nesse sentido, sabe? Eu até saí depois com um cara nesse aplicativo, mas foi um cara que mandou a foto do rosto, porque ela não deixa a foto do meu rosto. Uhum. Eu deixo uma foto minha mais sensualzinha e tudo mais. E aí, quando a pessoa me mandou oi, eu já mando a foto do meu rosto, me apresento. Sei. E é ok, porque eu não quero ficar me expondo muito lá, ainda mais que assim. Eu sou a pessoa que chama atenção, é todo mundo, onde eu vou passar a localização? Não, olha lá! E às vezes eu excluo o aplicativo, volto com o aplicativo, não fico neurada com isso, não. E aí, eu comecei essa parte de ressignificar. Eu, dia 20 de novembro, eu decidi que era o dia da consciência negra. Decidi raspar minha cabeça no zero para deixar crescer meu cabelo natural. E me redefinir, sabe? Porque eu tinha muito essa questão. Normalmente, as mulheres trans, elas atrelam muita feminilidade com o cabelo. Sim. E eu comecei a ver... A primeira vez que eu raspei em 2019, eu vi Pantera Negra e tinha as mulheres lá de Wakanda carecas. Eu achei incrível. Ah, legal. Eu vi alguns filmes também com algumas outras mulheres negras. Comecei a ver algumas referências. Falei, é isso, gente. Você viu de agora? Cara, o 2? O 2, lógico. Mas você viu? Sou negrona. Eu ainda não assisti esse filme, então, por favor, sem spoilers. Sem spoilers. Mano. Mas, cara, olha que importância... Da parada. A importância de ter uma representação, entendeu? De um filme como é Wakanda, como é, enfim, Pantera Negra, sabe? Para a representatividade sua ou de várias outras pessoas, entendeu? Como foi a polêmica da série, da Pequena Sereia, entendeu? Então, assim, cara... Eu acho bom ter essas coisas, né, mano? Isso é muito importante, cara. Porque gera um debate. Gera um debate. Porque por muitos e muitos anos, sempre pessoas negras eram ali como... ou empregada, ou uma pessoa que era escrava no filme, que será uma coisa de época. É verdade, isso aí, total. E até mesmo quando as pessoas querem colocar, por exemplo, teve a série Wandinha, que tem a Bianca, que ela não é um antagonista, ela é um personagem ali muito importante, que ela, não vou dar spoiler,
Mas ela tem um papel muito importante dentro da série Wandinha. E ela é uma sereia maravilhosa, preta, da cabeça raspada, do olhão azul. E assim, é muito bom você enxergar esses corpos. Inclusive, terminei a série hoje. Nossa, eu assisti num dia. Não, num dois. Eu tive que dividir pra eu dormir. Não vi nada, né? É incrível. Só escutei a música. A dancinha viralizou muito. Sim, até fiz. Só que, o que, que você fez a dancinha? Eu fiz. Só que a dancinha viralizou, o pessoal coloca na música Blue Mary da Lady Gaga. Ah. E aí tem a música, acho que é The Crawl, que chamou. É o antigão, é a música antiga, né? Antiga. É. Só que a coreografia dava certinho em Blue Mary. Blue Mary da Lady Gaga não está na trilha sonora, mas todo mundo associa Blue Mary, que é a garota marinha ensanguentada, com Wandinha. E a Lady Gaga entrou nos Quem top, faz muita viralização legal. E tá aqui acompanhando a gente é o Clayton Alves. Maravilhoso. Um abraço pra você. Aí, mandou maravilhosa! Conhece ele? Eu acho que não, não sei. Eu interagi pra ser educada. Então, ela é. Mas você tem TikTok também? Eu tenho, uso pouco, mas tem. Você já deve ter visto. Já deve ter visto. Talvez. Clayton veio falar com a gente, inclusive ele tem que vir de novo. Vai vir de novo, já tô combinando com ele para mês que vem. E pô, muito legal, ele apresentou pra gente como funciona o TikTok e tudo mais. Ele é TikToker total, saca? E a gente teve uma experiência muito legal, porque a gente... Nada. Eu faço muito pouco, sabe? Eu gosto mais do Instagram, me acolheu, me deu sucesso. Eu prefiro o Reels também, mas o TikTok, particularmente. O Instagram roubou, né, do TikTok. Não, foi o Stories que ele roubou, né? O Reels foi do TikTok. Ele roubou o Stories do Snap. Do Snap e o Reels do TikTok. O Mark sempre roubando coisa. Mas tem uma coisa aqui que a gente até saiu do parênteses e falou, e eu queria muito que você explicasse. Conta pra gente aqui, como é que é esse mundo da organização do... Acho que é o maior evento de Uberlândia, não é? É o maior evento do Brasil em todos os lugares que tem. Que é a parada LGBT. Ah, sim. A parada do orgulho é muito forte. Você participa da organização aqui de Uberlândia? Eu faço parte do Conselho Popular LGBT. Que legal. Não, ela falou no início mesmo. Ela falou no início. É uma organização que não tem... como fala? Partidos lucrativos. Nem fins lucrativos. Mas a gente é mais como observatório para verificar se as políticas públicas estão funcionando para o nosso povo e tudo mais. E aí a organização, todo ano a parada, ela tem muito dinheiro envolvido. É mesmo? Sim. Vou chegar esse ano que eu participei. É o tal do... Como é que é o nome? Pink Money? Não, tem um... Então, Pink Money é dia dos gays, né? É Pink? Dos gays? Como assim? Mas, assim, eu não entendo. Por exemplo, a Anitta. Anitta faz um negócio pros gays e tudo mais. Ah, aqui, ó, vou agradar vocês. Me deu o dinheiro de vocês. A menina do Whindersson, ex do Whindersson lá também. As músicas dela todas são... O público dela, alvo, é LGBT, fazendo assim? Gay machucar o joelho no chão. Não, peraí, Pink Money? Pink Money, tipo, a gente tem o Black Money, né, que é a movimentação de dinheiro para pessoas negras, né, empresários, pessoas negras. E tem o Pink Money, que foi conhecido como fazer coisas para agradar os gays, né, Entendi. A comunidade LGBT. Por exemplo, chega o mês de junho. Okay. Dia 28 de junho é comemorado o Dia do Orgulho, né, devido à revolta de Stonewall Inn em 1969. Né? E aí as empresas começam a colocar arco-íris, bandeira, aí faz um chocolate da Laca com a bandeira do orgulho, aí faz um tênis com arco-íris, aí chega julho, acabou, todo mundo preto e branco, não sei o que, o BK guarda as é igual Natal, tá ligado? Guarda as bolinhas de Natal e já era. Mas esse dinheiro que é bem de política também, só que esse ano na cidade de Uberlândia a prefeitura não quis dar dinheiro para o parado. Tipo assim, a gente pediu valores para ajudar com custos básicos, como um palco, um trio, não quiseram. Então, nós tivemos vários apoiadores que ajudaram. A gente fez a parada realmente na garra. Até que a parada desse ano, ela se chamou uma marcha. A gente nem colocou o nome parada, era a marcha do orgulho. Porque, realmente, a gente falou, nós tivemos trio elétrico de duas boates, que elas deram um trio elétrico pro evento. Que legal. E aí... Inclusive, fala o nome. Foi a Lola e a... Se você lembrar, né? Junho, gente. Depois de junho, minha cabeça surtou. Teve... Mas eram duas boates aqui da cidade. A Lola e a Mamba. Mamba. Isso. E aí, foi um evento bacana. Eu gosto muito de estar na parada, ficar muito louca, bêbada, que não sei o quê. Porque, assim, a parada, gente, é muito importante a gente falar que o quê? Tem o último dia, que é a festa, a confraternização. Mas a Semana da Diversidade do Orgulho, né, LGBT, ela é a semana toda. Que tem eventos, palestras e tudo mais. Então, às vezes, acontece
Sei lá, esse ano deu 13 mil pessoas no evento, mas na Semana da Diversidade deu 20, 30, 40 pessoas. Então, assim, vamos participar também nos outros anos, não vá só no domingo. Participe das palestras. Ah, tem toda a preparação, alguns dias e tal. Não adianta o povo falar, eu não sabia, gente. Sabia sim, é divulgado na rede social, na página, foi embaixador, então é todo o rolê que é divulgado. E aí, esse ano, a gente fez na garra mesmo, com vários parceiros, vários voluntários, e deu tudo certo no final, graças a Deus. Então, foi um rolê, assim, que infelizmente não tivemos apoio da prefeitura, mas a gente fez com o que a gente tinha, com muitas doações, a galera deu sangue, deu tudo certo. A prefeitura só bota dinheiro sabe aonde? Eu rasgo o verbo, porque todo mundo sabe. Eu tô aqui pra rasgar o verbo. A gente já rasgou muito o verbo. A prefeitura sabe aonde que ela bota dinheiro? No Camargo. Só. Onde só na agricultura. Tem agro, que tem boi, que tem gado. Que tem, não, você fala assim, onde tem gado e onde tem cavalo. Que tem uma senhora que ganhou. Não vai receber dinheiro, não. Só os cavalos. Mas é isso aí, cara. Vê lá, FEMEC. Tem dinheiro da prefeitura a rodo. Eu falo mesmo. Tá de boa. Tá de boa? Tá de boa. É que ali deu uma travada mesmo. É, não, tá travando ainda lá. Ao vivo. Ao vivo. Olha lá, o Clayton Alves falou assim. Eu tô aprendendo a falar o nome dele, viu? Eu falei no vídeo inteiro em Clayton. Só que é Clayton. Eu tô aprendendo. É, ele falou assim: ó, na prefeitura só investe no gado. É o que você falou. No gado, gente, você sabe, né? Não precisa falar mais nada. Ai, gente. Entendemos ele. O gado Brasil Core. Nossa, meu Deus. Então, e aí essa questão da organização e traz outras coisas também. Durante o ano, também tem várias coisas, né? Tem um amigo nosso que, inclusive, morava aqui nessa rua, que é o Rafael. Ah, pode ser. Ele formou agora, recentemente, em psicologia. E o trabalho dele foi... Desculpa, Rafael, eu não vou saber certinho o título do seu trabalho, mas é sobre os problemas causados na psicologia da pessoa pela AIDS, específico em pessoas LGBTQIA+. E aí tem todo um trabalho sobre isso durante um ano, em vários lugares, você chega a participar de alguns, que eu acompanho você nos Instagramers da vida e tudo, e vejo que você faz bastante ações, e tem outras ações aí que você costuma participar. Conta um pouquinho pra gente aí de tudo que você faz aí. O calendário para a comunidade LGBT, ele acontece durante o ano todo, por exemplo, esse mês de dezembro agora está acabando, em prol, né, das pessoas que convivem com HIV e AIDS. E é uma coisa que já vem de muitos anos, aquela marca de beleza MAC. Alguns falam MAC, mas eu tenho amigas que trabalham na MAC e elas falam MAC. É MAC? Elas falam MAC, tá lá dentro. É MAC, é MAC. Cara, eu conheci um cara que chamava MAC. Tu acredita? O nome do cara era MAC. Eu conheço um que chama Gleison. Mas aí a MAC tem uma campanha chamada Viva Glam, todo mês de dezembro. Eles escolhem alguns determinados batons de uma linha lá específica para serem vendidas e o valor é revertido para instituições que fazem trabalho com crianças, pessoas portadoras de HIV e AIDS. Então, assim, tem o dezembro vermelho, que é essa questão, tem o janeiro agora, que é o mês que vem, que é o dia da visibilidade trans, é dia 29 de janeiro, então o mês de janeiro todo é em prol dessa questão da visibilidade trans. Tem um mês, acho que é agosto, se eu não me engano, da visibilidade lésbica. Então, tem vários meses que a gente propõe. O pessoal do Projeto Somos da UFO, que é um projeto de extensão. Projeto Somos. Somos, gente, galera. Beijo, Projeto Somos, Breno, Camila, João Pedro, Sayonara, todo mundo. Nossa, lembra o nome de todo mundo. Eu não lembro o nome de ninguém. Fala que é menino lá. Esse grupo do Projeto Somos virou um grupo, assim, de muitos amigos, porque a gente também faz parte quase todo mundo do Conselho Popular. Eu não sou do Projeto Somos, porque eu não faço nada na UFO. Eu não posso colocar mais uma coisa na minha vida. Meu Deus. Ela posta 835. Lembra? Teve semana passada, viu o Tchesco aqui, que tem 9 empregos. 10. A gente descobriu o décimo. 10 empregos. 10 empregos. Só que ela tem projetos toda semana, 18 por dia. Então.
Meu Deus, faz isso não. Não vou dar por nada. Raspei minha cabeça, tô recomeçando. E aí, o Projeto Somos sempre faz várias iniciativas. Eu sempre participo, porque eu trabalho no Center Shop, é do lado da UF. Eu vou lá assistir algumas coisas, tem vários projetos legais. E sobre várias coisas, sabe? Todo mês tem específico, por exemplo, o mês da diversidade lésbica. É, teve sarau da diversidade lésbica, teve roda de conversa, teve... documentários que passaram. Então, assim, mesmo que você não seja da família LGBT, seja um aliado, participe, entenda. É, no Instagram tá como Projeto Somos, eles são super legais. Legal demais. E eu queria muito que você dissesse mais sobre seu trampo, que é de visual merchandise, certo? Falei certo. E é muito legal isso, e pouca gente entende, saca? A importância disso. O que você faz? É. Eu vou falar. Ele fala as coisas bonitas, eu já expliquei, né? Eu vou falar o popular. Tava conversando com um amigo meu hoje, que a gente viu lá, a gente tava lá no shopping, falou assim: sabe quem que arruma a vitrine ali da loja? Então, aí o Usley faz muito isso já. Você já faz desse tipo de coisa, não faz? Aí você explica pra nós. É esse que é o visual merchandise. Aí, ó, tá vendo? Eu já... Merchandise vem de questão de propaganda e tudo mais, né? Visual de você olhar. Eu aprendi essa função dentro da C&A. Quando eu entrei na C&A, foi assim, primeiro, meu primeiro contato. Eu, na faculdade, tinha uma matéria de varejo de moda, que entendi um pouco de como que era o varejo de moda em específico. Mas era uma coisa mais tranquila, mais rasa, a gente não tinha um aprofundamento. Quando eu entrei na C&A, eu entrei para ser vendedora de WhatsApp, que foi bem no... Tipo assim, a pandemia deu um boomzão, aí depois todo mundo implementou venda pelo WhatsApp, e aí continuou, porque era uma coisa que era interessante. Tinha cliente que queria só cupom de desconto, te mandava mensagem, e a gente oferecia 10% de desconto. Parênteses. Eu vejo que hoje você ainda tem esse cupom de desconto, você tem a parceria com a C&A. Gente, o jabá. Se você está comprando na C&A online, pelo site ou aplicativo, você pode utilizar o meu cupom IUSLEY e você ganha 10% de desconto nas compras acima de R$99. Na verdade, não é o cupom, é um código de consultora. Quando você vai finalizar sua venda, sua compra, tem o código de consultora e o cupom. Aí no código você coloca o meu nome e é sucesso. Toda venda, toda compra que eu fizer, você... No site ou aplicativo. A partir de R$99. Tem gente que chega no caixa da C&A, dando bafão, falando meu nome lá, tá, gata. É loja física, não. É site ou aplicativo. Que é um projeto da C&A, chamado Minha Lojinha C&A, que aí você monta sua vitrine lá, você divulga seu cupom e eu ganho uma porcentagem do que as pessoas compram. Então é uma renda extra que eu tenho. Não, muito legal isso. E é legal você divulgar isso também. Porque, tipo assim, cara, a galera vai na C&A, velho, e não tem desconto, irmão. É, você pode ir na C&A, escanear o gerente, vão me matar agora o gerente das lojas físicas. No aplicativo do C&A, você tem como escanear as etiquetas e você pode ir lá experimentar as roupas, escanear as etiquetas. Pagar ali. E você põe seu carrinho e depois você chegar na sua casa. Com desconto. Isso aí, você tem que fazer um corte sobre isso. Você já entendeu? Já cortei, mano. Para que ela começou ali, eu já... Opa, corte. Faz o corte e manda para ela, coisa tal, e divulga, tá ligado? Vai ficar muito legal isso. Mas voltando, né? Aí eu trabalhei, aí esse meio de WhatsApp era muito parado, porque eu ficava sentado na sala, respondendo meus clientes no WhatsApp, e mandava algumas fotos da área de vendas. Mas não era uma coisa que eu gostava muito, e tinha uma meta muito alta de vendas pelo setor de WhatsApp. Só que assim, muitos clientes do WhatsApp, eles mandam mensagem falando, ah, eu quero roupa tal. Você manda 300 fotos de roupa para eles, eles falam, tá bom. Depois vai lá na loja, não te chama para comprar, e aí você perde a venda. Eu falei, olha, eu quero sair. Aí minha gerente, não, você tem muito potencial dentro da C&A. Um beijo para a Poli, minha ex-gerente, que agora está em Uberaba. Ela falou, você tem muito potencial dentro da marca, que não sei o quê, vamos continuar. Aí eu falei, tá bom. Aí eu vi que tinha uma vaga de visual merchandising para a loja do centro. Eu sempre dei muito pitaco no menino que trabalhava lá. Ai, faz isso, faz aquilo. Então, blá, blá. Aí eu fui, fiz a entrevista com a Cileia, também um beijo. Gente, a família Ceci Modas, que eu construí, tem um carinho imenso até hoje. A Cileia, minha gerente, agora está em São Paulo. Tem muito esse rodízio de gerentes das empresas. Tem? Não sabia. Ixi! As lojas de departamento, o gerente está aqui, depois está para São Paulo, não sei o quê. É todo um rolê. Mas, enfim, momentos, né?
E momentos, aí, mais um momentos, meu bordão. Então, momentos com Yusley. Aí, deixa eu te falar um negócio. Aqui no nosso canal, não é cortes que fala. Todos os canais, eles colocam cortes, né? Cortes do tal canal, cortes do tal canal. Sim. O nosso aqui é Moments. Moments. Ah, é? Moments. É. Eu não sabia, tá? Eu não sabia, eu já falei. O nosso é Moments. Eu tô sabendo disso em primeira mão. E aí, eu faço vários adeus. Eu vou contar aquela história, igual aquela tia. Eu dou uma volta. Mas enfim, visual merchandising e tudo mais, fui fazer uma entrevista, porque mesmo eu estando dentro da empresa, eu precisava fazer uma entrevista com a gerente para ela me aprovar. É, eu joguei meu melhor, falei que eu tinha feito faculdade de moda, que eu olhava muito número, porque muitas empresas têm algum preconceito com pessoas que fazem moda para CVM, porque às vezes a gente tem a cabeça, eles acham que todo mundo fez moda com uma cabeça muito lúdica, muito criativa demais. Só que VM você tem que equilibrar, você tem que ter um senso estético muito apurado, e você tem que ter o número e o comercial muito fixo na sua cabeça. Porque você tem que lidar assim. Empresa de varejo, gente, os donos das empresas, os gerentes da empresa, eles importam se está bonito, mas o foco deles é o número. Eles querem vender, eles querem que essa roupa chegue e esgota. Eles querem que todo mundo bate meta. Então a gente tem que fazer um equilíbrio. Cada loja é determinada de alguma estratégia. E aí me explicaram como funcionava, eu aceitei, fiquei um ano como visual merchandise da C&A, eu cuidava do contemporâneo. Todas as peças da C&A são fabricadas pela C&A, mas elas têm etiquetas de acordo com o mundo que elas vivem. Todo mundo agora que for entrar na C&A vai entender que a parte feminina, né, que é a parte que eu cuidava. A primeiro quartinho, que a gente chama de quartinho, o quartinho é formado por mesas, equipamentos e parede. Cada quartinho é um universo diferente para uma mulher diferente. Então, o primeiro quartinho, ele é sempre mais tendência de moda. Então, na C&A, o primeiro chama mindset, que é o supro da tendência. Depois vem o trend, que vem tendência de moda que as blogueiras estão usando. Atualmente, como a gente está no verão, vem o brasileira 1 e brasileira 2. Brasileira 1 é para uma moça mais tropical. E o brasileira 2 para uma senhora mais tropical. Tem roupas mais fechadinhas. Depois vem o city, que é o antigo formal. Porque depois da pandemia, mulheres não andam mais de escarpão para cima e para baixo, em empresas. Porque tem o home office e tudo mais. Tem o city, que é uma coisa mais, um formal mais leve. Essenciais, tem o mundo fitness, moda praia e tudo mais. Eu cuidava do contemporâneo, que era formado pelo formal e pelo brasileira. Então, eu sempre vivi imersa em estampas e tudo mais. E o meu líder cuidava das outras partes. Então, eu comecei a aprender como que funcionava isso. Foi muito bom ter trabalhado no brasileira, porque atualmente eu trabalho na marca chamada Zinzane. Zinzane é uma loja que tem muita estampa, é muito tropical e eu só vivo com estampa. Então, o que eu vivi na C&A durante dois quartinhos, eu tenho uma loja inteira para cuidar. Que é uma loja menor, então é só eu de VM. Mas basicamente, o visual merchandising é um profissional que ele vai analisar os resultados de vendas e vai propor combinações de vitrine, manequins, que a gente chama de ilhas, né? Que tem o manequim, tem a ilha e tudo mais, as paredes. E quando você olha para uma parede de uma loja de departamento, para uma loja de roupa, aquelas peças elas têm que ter uma conversa, têm que ter uma sinergia. Não pode jogar qualquer peça lá. Então, na minha loja, por exemplo, a gente trabalha hoje com uns 4 ou 5 blocos diferentes, né? Então, agora tá ano novo. Então, eu coloco um bloco que tem uma cara mais de ano novo, depois eu passo com azul, coloco o vermelho do outro lado, a gente faz a separação. É um trabalho que você quebra muito a cabeça, porque você tem que deixar alguma coisa harmônica. Minha loja tem 200 metros quadrados e eu tenho mais de 22 estampas para trabalhar. Então, assim, é um rolê. Então, eu separo, por exemplo, todas as estampas azuis, vai pro lado. Todas as vermelhas vão com o outro. Quebra muito com off, quebra muito com branco. Mas também tem uma ordem para quebrar as cores, né? Que eu não posso colocar tudo junto. Então é um trabalho que a gente envolve estratégia de venda e visual para deixar aquilo bonito. A gente monta a vitrine para que o cliente se sinta atraída. E também as questões dos preços. Porque ninguém quer passar numa loja e falar, ah, eu quero coisa cara. A gente coloca um preço normalmente nas entradas que chama atenção para a pessoa entrar. Isso é muito interessante, até pelo que vocês recebem, tipo assim. Tu recebe um estoque limitado de certa quantidade de roupa ali. Então, tu tem que escolher aquilo que tu quer sair primeiro. Sim. É mais ou menos isso. Isso depende de cada loja. Por exemplo, lojas de departamento grandes. Primeiro, gente, loja nenhuma gosta de liquidação. Loja odeia liquidação porque ela está perdendo dinheiro com isso. Então, a gente faz liquidação para acabar com o estoque, para eliminar estoque. Na C&A, por exemplo, tinha uma questão de você vender... propor, colocar na vitrine, colocar em coisas que são encalhadas, porque tinha que sair aquilo.
Outras lojas, eles colocam mais o que precisa, o que está já vendendo bem para eliminar e acabar rápido. Então, depende da estratégia de cada loja. Mas a gente sempre tem essas escolhas. É, a minha gerente atual, Angélica, um beijo para você também. Ela, eu sempre tive uma relação muito boa, gente. Atualmente, estou ressignificando isso, porque eu sempre tive muito medo de gerente patrão minha vida inteira. Porque meu pai, principalmente, sempre foi muito rígido. E aí eu sempre tive um pouco de medo de gerente patrão na vida, mas agora eu mudei. Tem uma conversa de igual para igual. É, a minha gerente, quando eu entrei, porque a loja que eu trabalho atualmente, ela estava sem VM, que é a abreviação de visual merchandising, desde abril. Em junho ela me fez uma proposta, eu não quis ir, aí em dezembro eu falei para ela. E tipo assim, gente, eu sou muito rata de arrumar serviço. Eu liguei, eu mandei mensagem, falei, ah, eu preciso de um serviço, não sei o que, blá, blá, eu quero ser VM, a vaga está disponível, ela, vou te passar o telefone do RH para fazer uma entrevista agora. Caramba, que legal. Aí 5 dias eu estava contratada. Foi bem rápido. É, e ela falou, no dia que eu cheguei lá, ela começou a me ensinar as coisas, ela falou, agora a loja é sua, Tama. Não quero cuidar mais de nada. Porque a gerente, ela é muito cobrada com o número. Então, é importante ter alguém do visual ali para fazer. Uhum. E se um vendedor fazer, ele não vai focar nas vendas. Então, atualmente, eu escolhi um momento da minha vida, que eu, lá na minha loja não tenho meta de cartão, não tenho meta de venda. Não, eu tenho que deixar a loja bonita para ser atrativa. Pronto. Eu tenho muitas demandas. Hoje, por exemplo, eu revirei a loja de cabo a rabo. Não. E um parênteses, né, que isso acontece muito, né, tipo assim, toda, é, fala pra gente da periodicidade, assim, tipo assim, de quanto tempo tu tem que mexer na loja? Olha, essa semana eu mexi na loja 3 vezes. Então, é muito, cara. É muito tempo, é muita tipo, coisa, é muito. Né? E depende, vezes. Época de Natal, faltando, tipo, começo de dezembro, a gente faz uma loja bonita, eu lembro que o meu gestor, o Ander, é, que ele cuida de uma regional de BH e Uberlândia. Ele veio na loja no começo de dezembro, me ajudou a montar a loja. Ele falou assim, agora é Natal, a gente vai manter. Então, chega coisas novas, a gente encaixa de acordo com a similaridade. Mas hoje, por exemplo, foi um dia que eu tirei tudo das paredes e refiz. Então, mudei a cor de lugares e tudo mais. Isso acontece de 1 a 2 vezes por semana, num fluxo normal. É, vitrine, normalmente, trocada de uma vez por semana, a cada 15 dias. Depende do que é a proposta. É, mas assim, eu faço, me agrado com aquilo, mando para um setor e o setor vai falar, está certo, está errado, muda isso, muda aquilo. Então depende muito, mas normalmente as lojas mexem uma vez por semana. Lojas grandes de departamento, escolhe, por exemplo, segunda eu vou mexer no quartinho tal, terça eu vou mexer no quartinho tal. Porque são, entendi. É muito, muito grandes a sim, C&A, Riachuelo, Renner Davi. Aí, tipo, meio que divide, né? E são várias pessoas. A minha loja sou eu sozinha, porque é uma loja de 200 metros quadrados, é uma boutique. Bem dizer. Mas a C&A, quando eu trabalhei lá, era eu e o João, que era meu líder no feminino, a Sara no Kids, o Yuri no Jeans, e o masculino era o Edson. Então era um grupo de 5 pessoas que faziam cada um sua função ali. Fui pro infantil, fiquei 3 dias, detestei. Gente, não dou conta de trabalhar com modo infantil, porque eu sempre tive uma mente muito sexy. E aí eu não consegui. Aí a minha gerente, Cileia, falava assim, e o Zé tem que colocar o instinto de mãe. Eu falei, você não quer ser mãe agora. Não quer ser mãe. Eu gostava de fazer minhas meninas sensuais, ousadas, era tudo. Hoje em dia, o público que eu trabalho é um público mais fino, porque a Zinzane é um público assim, que tem uma cara um pouquinho de 30 a mais, mas é uma mulher um pouco mais elegante. Gosto de usar estampa, alfaiataria, mas eu consigo colocar uma sensualidade ali nelas de forma tranquila. E se a pessoa chegar lá, igual a Raila chegou lá na C&A e falou com vocês, você ajudou ela a montar um look, você ajuda também? Sim, não é a nossa obrigação. A minha loja que eu trabalho hoje em dia, nós temos vendedores. É, eu falo, quando a pessoa chega lá, eu falo, ah, eu vou chamar um vendedor para te atender, porque eu cuido do visual. Aí o vendedor vai lá e atende ela. Uhum. Mas a C&A, como não tem vendedor, é uma loja de autoatendimento, a gente fica de um lado para o outro lá, a gente auxilia os clientes, senão tem nenhum problema. Tem alguns VMs que não gostam de fazer esse atendimento, mas eu adorava, porque eu conversava com a pessoa, e às vezes eu revertia para fazer cartão. Porque loja de departamento, independente do seu cargo, você tem uma meta de fazer cartões. Nossa. Quando eu trabalhava na C&A, eu tinha uma meta de 13 cartões por mês. 13 Nossa, cartões? E dá pra fazer? A gata que entregava, tá? O povo falava aqui comigo e eu, ah... E como que funciona? Tipo, é que nem aquele meme, você tem que ficar, tipo assim... Dá um cartão aí. Dá um cartão aqui da C&A e tal. Não, é assim. E eu jogava meus truques, eu sou uma boa vendedora. Eu atendia a pessoa pedia uma dúvida, não sei o quê, tudo mais. Eu já não chegava, tipo assim, vai um cartão aí? Nunca.
A pessoa que, assim, eu sempre fui uma pessoa que chamei atenção. Então, na época, assim, eu tinha o cabelo vermelho, só outono, tenho 1,78m. Eu usava roupas diferentes, sempre gostei de usar roupas que chamam atenção. E aí, quando, no centro, quando eu trabalhava na loja do centro, o público de centro é um público que vai buscar crédito nas lojas. Então, as pessoas chegavam e me falavam assim, eu quero fazer um cartão. Aí, eu consultava se o cartão aprovava e fazia. Agora, quando eu trabalhei no Berlândia Shopping, que é um shopping um pouco mais elitizado, as pessoas que estão lá já têm cartão. E elas têm cartão que junta milhas. Sim. Então, ela não precisa de um cartão de uma loja. Mas eu falava assim, ah, tudo mais, blá, blá. Você gostaria de verificar se está disponível um desconto da loja para você? Aí a pessoa falava, ah, eu quero. Uhum. Eu pegava um aparelhinho que a gente tem, chama Zebra, olhava lá o CPF dela, falava, nossa, foi disponibilizado para você. 10% de desconto. Aí antigamente era só cartão, mas hoje em dia tem o cartão digital. Sim. Eu falava, a gente vai fazer um meio de pagamento digital para você hoje. E aí você vai ganhar 10% de desconto, tudo mais você paga no próprio aplicativo, não tem problema, não tem anuidade, não tem nada. E essas lojas, às vezes, elas querem enfiar seguro em você. Uhum. É o seguro, você paga, sei lá, R$9,90 por mês. E aí eu falo pra pessoa, olha, tem esse seguro de R$9,90, você quer? Aí a pessoa falava, não, não quero. Eu falei, ok, eu não importava com o seguro, não. Tinha meta de seguro, mas não importava, não. Eu queria fazer meu cartão. Tinha umas meninas, gente, atenção, quando vocês vão fazer cartão nessas lojas, deixe bem claro que vocês não querem seguro se vocês não quiserem. Tem gente que quer seguro. Porque seguro você concorre prêmio, se roubar sua bolsa, você ganha um valor lá, show. Tem uma mulher uma vez que não quis fazer seguro, ela roubou a bolsa quando saiu da loja dela. Mentira! Quando ela voltava, eu falei, gente, não, legal isso, cara. Não. Legal isso, legal. Aí eu falei, legal é saber se tivesse feito seguro, tinha ganhado R$1.000. Não, legal, legal essas histórias, tá ligado, velho? As histórias, tipo assim. Mano, você já imaginou, cara? A menina chega na loja, aí o Usley tá lá, aí ela oferece pra ela, tipo assim, cara, ó, eu tenho um seguro aqui pra você e tudo mais. Ela não aceita, é o cúmulo, cara. E aí ela sai e é assaltada, velho. É o cúmulo do seguro. É o cúmulo do seguro, velho. Mas nossa, enfim, eu sempre fui uma boa vendedora, eu deixei coisa bem clara pro cliente, não quer fazer o seguro, não quer, mas tem os 10% da primeira compra, e é de boa, e os clientes gostavam de fazer cartão comigo, era tranquilo, mas aí chegou num momento que eles cobravam muito, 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 eu falei, por isso eu saí de loja de departamento, porque loja de departamento ela é um ritmo muito tenso, né, e aí minha gerente até brincou, minha gerente atual, ah, fiquei com medo de você achar pesado o serviço nos primeiros dias, eu falei, gata, eu vim da C&A. Quem, gente, quem trabalhou em Riachuelo, C&A, e Renner, e Marisa, aguenta qualquer coisa na vida. Qualquer coisa. A gente constrói até uma casa. Não, e ainda no telemarketing, que você falou? Sim, trabalhei vários trabalho anos. Trabalho qualquer coisa. Ficar ao centro e vendia TV, internet e telefone. Muito triste. Nossa senhora. E esse... A gente tá indo aqui agora... Deixa eu te falar. Eu vou dar uma pausinha aí. Do gravação. É, a gente tá indo na hora, tá? Mas se você quiser ir... Então vamos, então. Eu queria muito saber, e aí eu queria deixar isso para um momento final mesmo, porque eu acho que é muito isso, né? Tipo, a gente fala de muita coisa, e aí quando a gente chega no momento final, a gente fala do futuro. Então, assim, primeiro, quem é a Usley em 2023? Uau! Ah, isso. Gente, eu vou ler meu tweet, que eu fiz um tweet hoje falando disso, da minha personalidade em 2023. Printa essa aqui. Ó, é um bom quadro. Printa essa aqui. Eu mando até o print pra vocês, eu tenho. Printa. Não, manda aqui, só assim, aí fala pra quem tá assistindo. Printa essa aqui. Gente, meu Twitter está um pouco baixo, tá? Vou avisar pra vocês já. Printa essa aqui. Baixa, entendi. Eu vou seguir lá. É o user da mata, eu já coloquei esse user mesmo. Qual mesmo. É a rede social que você mais usa? Instagram, depois Twitter. Insta. Depois Twitter é como minha psicóloga. Caramba, que legal. Você fala tudo lá, eu também só, lá eu só xingo. Falo tudo nas entrelinhas, assim, como eu uso meu nome. Não falo nada. Só reclamo da CEMIG. Eu reclamo de tudo lá, eu reclamo. Uber é bom reclamar lá, rapidinho ele te resolve, tá? Uma vez me cobraram um negócio indevido. E eu só reclamo, cara, lá é CEMIG e Algar, eu só reclamo. Quando eu quero assim, não, eu quero reclamar de alguém. Eu vou xingar muito no Twitter. Não existe um bordão igual aquele do menininho. Eu vou xingar no Twitter. Twitter realmente é uma mãe. Né? Mas vamos lá, a gente tá focado aqui. Quem é a Weasley em 2023? Vamos nessa. Depois eu mando o print para vocês. Eu até tirei print, você vai ver a stories depois. Vamos nessa. Coloquei, já defini minha personalidade em 2023. Porque tem um meme que tá assim, ó, qual personalidade eu vou ter em 2023? Já defini minha personalidade de 2023. Uma mulher livre que se apaixona por ela, pela vida e pelas pessoas na medida certa.
expoente da comunicação de moda e beleza, seja no CLT ou em seus projetos. Ela se valoriza e cuida da saúde mental e física. Já faço algumas coisas dessas, mas quando vamos amadurecendo, é bom lapidar a nossa melhor versão. Eu quero é ser feliz, não depender de ninguém para isso, seguindo todos os conselhos e sinais sagrados. E sinto também que a sensualidade da gata só aumenta. Amo. É isso, meu tweet, né? Meu fio. Pô, que legal. E é isso, eu quero isso de 2023, sabe? Eu tô muito bem comigo mesma. Eu não sou uma pessoa que frequenta muito igreja, mas eu tô muito conectada com Deus hoje em dia. No sentido de fazer o bem, ajudar o próximo. Acho que um amigo que tá ruim, você chega nele, conversa, acho que já vale muito mais que você viver frequentando a igreja, né? E aí, eu tô numa fase me sentindo muito sensual. Acho que eu ressignifiquei essa coisa do cabelo curto. Quando eu raspei minha cabeça em 2019, eu não tinha começado a terapia hormonal. E hoje em dia tem 2 anos e 4 meses que eu tomo os hormônios. Então, tipo, o rosto afinou, o peito tá dando uma crescida. Então, eu tô ressignificando, sabe? A feminilidade dentro dessa nova fase. Sim. Eu comecei minha terapia hormonal, eu tava namorando. Então, agora eu tô vivendo essa coisa de estar mais feminina, estando solteira. E sabendo como que é essa questão dos flertes e afins. Então, tô numa fase de me reconhecer. Pô, que legal. Que maravilha. Pois, parabéns. Você falava que eu botei o tweet aqui na tela, viu? Botou? Botei, é isso, gente. Não dá pra te mostrar. Ah, tem tudo. É, eu tava olhando aqui, tem coisa. Você tweetou toda hora? É tipo assim, eu vou no ônibus, eu tweeto. Ah. Aí eu chego no trabalho, eu espero o menino abrir a loja, eu tweetando. Aí na hora do meu almoço eu dou uma tweetada. E é isso, eu vou pensando no Twitter. Aí eu falo nas entrelinhas, porque como eu uso meu nome, meu rosto. Porque tem gente que usa o Twitter assim, coloca um nome super estranho, coloca outra cara e vai falar mal do serviço. Eu não posso, eu tô um pouco estressada com o serviço, eu falo uma coisa mais na entrelinha. Eu tô estressada por causa de algum macho. É que negócio, né? Odeio macho, eu do lado do tweetando. É, porque eu falo nas entrelinhas lá, mas pra quem sabe, pingue a letra. E Usley, pra finalizar. Eu queria muito, e a gente já falou sobre isso aqui, mas assim, que você desse um overview da tendência de moda para 2023. O que vem por aí em 2023? Certo. Olha, a gente passou por um momento, acho que as pessoas ainda estão saindo dessa cláusula da pandemia, a gente sabe que os cuidados continuam, em alguns locais elas... O vírus, né, continua muito à solta, mas a gente vê nas passarelas de moda muito essa questão do maximalismo. A gente viveu uma fase que ficou muito de pijama dentro de casa, muito de roupa básica e tudo mais. A gente vê essa questão desse maxi, sabe? Você não tem medo de usar brilho, não tem medo de usar cor. A gente tem a dopamina moda, dopamina fashion, né? Que é usar essas cores mais quentes, mais fortes. A questão da valorização do corpo, né? De você usar roupas com recortes e afins. E tem coisas que nunca saem de moda. Eu acho que uma boa alfaiataria, né? Um bom blazer, uma boa calça de alfaiataria, uma boa camisa branca, sempre tem a ver ali com você. E a gente vai pegando muito nas coisas que vão acontecendo no universo pop. Então, a gente sabe que a Beyoncé, por exemplo, tá para lançar esse visual que não sai. A gente sabe que a partir do momento que ela lançar esses visuais, os clipes dela vão interferir um pouco na moda. Como foi o Beyoncé em 2013, que interferiu na moda do ano inteiro. Então, a gente olha um pouco para esse universo do pop. A moda, ela busca muitas individualidades. Tem o boho, que está muito forte também. De repente, eu toquei aqui. Tem o boho, que está muito forte também, que é essa questão do cigano, do gypsy, de misturar um pouco com o country. A gente está indo aí para um ano, aqui no Brasil especificamente, de renovações, né? Digamos, de forma política. Então, são coisas que vão interferir ali na moda. Mas, principalmente, você se mostrar, não ter medo de si, usar muito brilho, usar muita cor, a cintura baixa continua para gostos e desgostos aí. Mas essa moda dos anos 2000, ela segue quente aí, segue forte, segundo as passarelas. Muito bom, né? Essa não, questão política, eu tenho mais uma. Fala ali, faz muito sentido, cara. O quê? Porque aí entram minhas falas, as falas do JJ. As pessoas ficaram muito reclusas nos últimos 4 anos. Uhum. A galera tá mais eufórica e tudo mais, né? Mas tem mais... Presos? Tem mais uma coisa que eu gostaria de saber. Qual é o look perfeito pro ano novo?
Ah, não, essa daí. Gente, agora você tem que falar um look pra mim também. Eu tô tentando tirar tudo dela, vocês estão ligados? Tudo. E você vai ter que falar um pra mim também, olha, branco. Quando novo, depende muito de onde vocês vão passar o novo. Eu aí em Uberlândia mesmo, no Haja Glória. Inclusive, arroba haja.glória. Ô, propaganda aí, ó. Manda pra gente lá um balde de cerveja. Quero, Haja Glória. Mas depende do lugar. Eu vou passar a casa de um amigo meu, Hugo. Ele é muito fashionista, ele é supervisor na C&A, lá de Montes Claros. Ele é muito fashionista, e sim, é uma casa simples, no bairro Tibério, mas a gente se veste pro close. Então, eu vou usar um vestido que eu comprei no brechó, um vestido que veio da Europa. É super fino, drapeado, ele é cinza com fio de lurex. Olha ela, gente, olha ela. Vou usar uma sandália de amarração. O Hugo vai jogar um brilho, tenho certeza, porque ele adora brilhar. Então, acho que depende de onde você vai passar. Acho que independente se for em casa, se for na praia, se for no campo, se adaptar um pouco ali ao estilo, não adianta você ficar desconfortável. Por exemplo, se alguém for passar numa chácara, uma gata, não vai colocar um salto alto, fino, pra passar no meio de uma chácara, né? Não, tem muito isso, né? Tipo assim, o ano passado eu passei na praia. Então, pô, eu usei uma bermuda. Uma bermuda com uma. Como fala? Aquela não é camisa, uma bata. Isso. É um clássico de que é um clássico. Que é super lindo, eu adoro. Então eu tenho a bata, provavelmente eu vou usar ela esse ano, apesar de ser numa balada, eu vou passar uma balada praticamente. Mas olha agora, é bem alternativa. É. Então assim, vai ser de bata e whatever, sabe? Mas é muito isso, né? Tipo assim, de você se adequar ao ambiente. Eu postei um meme hoje lá no meu Instagram. Lá, eu vou passar igual um cara. Tem um cara lá assim, eu deitado na cadeira, assim, eu tomando uma cerveja na chuva, sem camisa. Gente, mas não passa em frente ao meu pai, minha vida inteira, quando a gente não saía, eu era criança, ele passava de pijama, a gente no show da virada. Mesmo que passe em casa, a gente se arrume. Eu acho importante você estar bem nessa passagem do ano, sabe? Eu quero fazer uma bonita maquiagem, jogar um look bom, um look melhor. Passe com amigos, com pessoas queridas, emane energias positivas. Eu acho que mesmo que a gente está vivendo, todo mundo, se falar que todo mundo está 100% bem mentalmente, é uma mentira. Eu vim com a plaquinha de mentira. Mas vamos mentalizar coisas boas. Acho que viver um dia de cada vez. Eu até postei esses dias no Twitter isso, que virou um post, porque tem uma coisinha, né? Que posta no Twitter algumas coisas e vira post no Instagram. Vira post, reporta. Sim. É legal. Vamos viver um dia de cada vez, né? Tentar desacelerar um pouco. A gente vive numa era tão tecnológica que a gente tem que ser um pouco do reverso também. Sim, né? Sim. Então vamos mentalizar coisas boas, independente do look. E a minha dica é brilho, gente. Vamos brilhar, eu vou usar uma roupa prata. Tem essa questão de comprar lingerie nova, né? Ou a lingerie da cor que você quer. Aí eu tô usando a calcinha amarela, gente. Vai entrar dinheiro nesse ano de 2023, tá? Pô, que bom. Yuzi, obrigado por você ter vindo aqui com a gente, falar com a gente e tudo. Nossa, mais. Também. Foi um prazer te conhecer desse jeito, desse nível, sabe? E falar sobre tudo isso, falar sobre moda, falar sobre sua vida, falar sobre sua vida amorosa, enfim. É proibidona, meu quadro. Eu vou fazer um quadro proibidona com a Yuzi. É, porque não pode conhece, ser. Gente, eu tenho um quadro. Eu vou voltar esse quadro agora em 2023, estava um tempo afastada. Mas é um quadro que eu conto vivências eróticas minhas e vivências eróticas de seguidores que mandam de maneira sigilosa. Nossa. Ou abro caixinhas de perguntas sobre dúvidas de sexo. E a dúvida que mais acontece é: quero dar o meu. Opa. Só que eu não consigo. Gente, é uma arte, você tem que treinar. Desculpa. Com o tempo vai melhorando, basicamente. É igual o vinho, com o tempo só fica melhor. Não, então, se for deixar, a gente conversa aqui um tempão. Vamos ver para você vir aqui outras vezes também. Claro, até talvez o vídeo do Caio. Mora aqui pertinho. Se quiser passar aqui, né? E talvez a gente já até marca de, tipo assim, de falar sobre coisas que a gente... que você queira dizer, entendeu? Coisas do tipo. Vou preparar as pautas. Legal. É legal. Imagina eu e o Clayton aqui, os dois. Vai ser divertido. Vai ser divertido. Eu adoro conversar com pessoas, igual eu tô fazendo com você aqui agora, sabe? Então, assim... Ele conversa bonito, né? Eu aqui só pra desgastar as coisas. É um equilíbrio, né? Tem que ter, às vezes, um mais sério, né? E um que... O bonito e o feio. Bonito e engraçado, temos os dois. É bonito e engraçado. Obrigado. É aquele meme, né? Você é o quê? Bonita ou engraçada? Aí o amigo meu fala caricata. É um bonito e engraçado. É um meme, gente. Bonito. É porque na época da escola, sempre você tinha cara, você é feio. Não. Cara, tu é feio, é isso. Tu não entendeu? Eu sou feio.
Eu sou lapidado pelo destino conforme a natureza que as pessoas entendem e glorificam cada aspecto da natureza conforme aquilo que cada um vê. A gente pode cortar o pérola. Só pra saber, assim, não bebe mais, por gentileza. Não, mas você viu que eu não sei. Você viu, eu ressignifiquei a palavra feio. É isso. A beleza nos olhos, gente. Gente, obrigado por quem assistiu. Aí, por último, só pra terminar. O que é sapão? Sapão? Sapão é um cara... homão, sabe? Um homão grande. Eu já fui chamado de sapão. Não, porque sapão. Uma vez eu tava conversando com ela, falou que era sapão. É mesmo? Eu respeito, ele é casado, mas eu falei na frente da mulher dele, gente. Ele é casado. Né? A gente não sabe, desculpa. Ao vivo. Não problema. Ao vivo. Não, no finalzinho. Então é essa deixa. Muito obrigado, galera. Um abraço. Não. É sapão. Beijo, gente. Obrigado. Lembra de curtir, compartilhar. Eu vou fazer os cortes, os prints. Seguir a Yusley e todo mundo que a gente citou aqui. Parte do grande público. A gente vai fazer vários cortes. E se quiser, se liga no Instagram também, tá ligado? Vai sair muita coisa nova. E vamos nessa. Fechou? Fechou.